Então agora esse processo aqui é processo de acabamento da prateleira. Tô passando aí uma lixadeira Rota Orbital, uma lixa aí grana 100, para dar um acabamento aí para poder já aplicar a seladora. Então aí já é fase final mesmo do processo de fabricação da peça. Aí agora tô já aplicando a seladora, está diluído aí aproximadamente 10%. Né, para não ficar muito fina, porque se afinar demais a seladora, aí você tem que dar mais demãos para ficar bom. E aí aplica nas duas faces da peça, aplica no topo, para que a peça fica toda protegida aí, lá na casa do cliente. Então, serviço assim, processo simples aí de aplicar a seladora, né? Não tem segredo nenhum. Essa peça aí é a peça de baixo da lareira. Também tô aplicando a seladora dos dois lados. A primeira demão, igual eu falei, diluída 10%. Depois, para a próxima demão, eu coloquei mais uns 5% de thinner, né, para poder diluir. E aí, só com duas demãos eu já resolvi essa peça, já ficou pronta. Aí, ela na casa do cliente, né, eu passei o pincel para tirar o pó. Agora estou aplicando a cola monta fixa, né, que é uma cola bem resistente. E depois que eu passo a cola, eu venho fazendo o processo de fixação da peça aí, usando uma marretinha de borracha para poder prender. Essa cola, como ela é muito resistente, ela depois que secar de um dia para o outro, ela dificilmente vai soltar essa peça daí, porque ela é realmente muito boa, essa cola. Aí eu usei esse processo para evitar por parafuso e bucha. E aí no caso eu já estou aí ajustando a peça de baixo, né? Essa peça deu bastante trabalho em ajuste, porque ela tem ajuste lateral, ajuste na parte de encaixe da lareira, parte interna. E aí eu levei a peça na lareira, voltei aí ajustando várias e várias vezes, até o momento dela ficar pronta para colar. Aí eu usei a plana, eu usei o martelo aí, uma chave física para poder esconder o pino, né, para não cegar a faca da plana. E aí fui ajustando até que ela encaixou. Esse tipo de trabalho aí requer bastante paciência também, para você poder ir olhando onde é que você vai poder planar, às vezes você pode planar demais e ficar aberto. Então você vai plano um pouquinho, testa, vai lá, plana mais um pouquinho, testa de novo, até o serviço ficar perfeito, né? E aí esse serviço foi feito com um molde de papelão, né? Como eu já havia dito, o próprio cliente fez o molde que ele fez ficou muito bom, né? Eu segui a risca o molde que ele fez. E esse ajuste que tá tendo aí é um ajuste considerado até que simples, né? Porque trabalhar com molde tem que ter um cuidado aí, para não cortar a peça errada. Mas o fato do molde ter sido bem feito fez toda a diferença, porque eu não tive tanto ajuste assim na obra, né? Vendo aí a prateleira já encaixando, ficou muito bom. E aí na sequência eu já passo cola também, tira a poeira, passo cola, monta fixa. E aí vou prendendo a peça com martelinho de borracha, né? Aí passando cola. E aí na sequência já vem aí na fixação. E o martelinho de borracha você bate ele, né, não com muita força, só para você sentir mesmo que a cola aderiu na madeira, já é o suficiente, né? Aí você sente que a peça não vai ficar em balanço, está bem fixa. E dá um efeito bem bacana aí na lareira, né? Aí já estão com as duas peças colocadas, né? Você pode ver que a lareira está sem uma resina ainda. O cliente ficou de aplicar uma resina aí depois. E ficou um acabamento muito bacana. A combinação do tijolo com a madeira de demolição também ficou muito bom, né? E aí no final aí a Bia tá limpando, dando um trato final aí no ambiente, né? Um cuidado aí para não deixar sujeira na casa do cliente. Ficou muito bom esse serviço, foi um trabalho gostoso de fazer, teve bastante ajuste, né? Usei técnica de molde, papelão, de colar com pino, enfim, serviço bem divertido aí.